Como combinado, vamos falar hoje sobre refluxo e bruxismo. Então eu trouxe aqui para vocês dois estudos que foram feitos no Japão. No primeiro, pegaram pessoas saudáveis, fizeram através de sonda uma infusão de solução ácida no estômago dessas pessoas enquanto elas dormiam, e isso fez com que elas reagissem produzindo bruxismo. O que tem por trás disso? Qual é a hipótese por trás disso? De que a presença do ácido ela é respondida pelo nosso cérebro, pelo nosso sistema autônomo, com o apertamento dos dentes, com o movimento de mastigação, com o bruxismo. E o que isso produz? Mecanorreceptores, são receptores que estão nas raízes dos dentes e percebem esse contato. Eles vão trabalhar estimulando o aumento do fluxo salivar. Por quê? Porque quando os dentes estão em contato, o cérebro entende que tem alimento na boca para mastigar, aumenta o fluxo salivar. E esse mecanismo o nosso cérebro usa para proteger tanto dentes quanto mucosa do ácido que vem do estômago. Porque aumentando o fluxo salivar, você vai diluir esse ácido e vai evitar a corrosão, pelo menos uma corrosão tão acentuada que o ácido puro provocaria. Apesar disso, a gente ainda tem a associação, nesses casos, entre o refluxo e o apertamento, o que vai produzir a síndrome do envelhecimento precoce bucal por corrosão. Então, se você está tratando o bruxismo, mas apresenta refluxo, você precisa diagnosticar com um médico gastroenterologista e tratar esse refluxo para que ele não seja um fator de indução do bruxismo. O segundo estudo que eu queria mostrar para vocês, ele pegou pacientes que tinham refluxo e bruxismo, tinham o diagnóstico das duas ocorrências e foram tratados do refluxo. Isso trouxe uma melhora no quadro do bruxismo também. Então essa associação, ela não há mais dúvida de que ela é bem consistente. E quando a gente está lidando com um paciente que tem os dois problemas, a gente tem que tratar os dois simultaneamente.